Agora eu vou filmar. Uhum. Onde tinha aqui, né? Acho que deve ser uma barrabicha aqui. É, a gente foi até a casa do, deve ter sido horrível. Já tem rato e rato na sua casa. Ninguém mora comigo. Nem rato nem barata, graças a Deus. Pô, tem detesto. Por isso que sempre eu vivo limpando muito a casa. Não dá nem formiga. Formiga tava dando, sabe? Aí eu comecei a tacar álcool nos buraquinhos, não deu não. Tem pavor de barata, rato. Você deve dar um beijo por nós, que bicho. Ai, meu Deus. Pô, minha mãe quando compra uma casa lá, eu nem vou morar com ela. Continua onde é que eu tava. E nem porque minha mãe saiu. Do lado... coisa. Na rotina, ratão mesmo. Pô. Ai, que nojo. Um L. Pô, o L tá muito maneiro aqui. Chegou minha cama? Eu ia dormir hoje. Um L, cara, muito maneiro. Não, eu fui lá embaixo comprar um colchão. Muito calor legal. É sol não deixa. Pô, Deus, o fogo tava lá em cima. A gente pensou que ia botar fogo no fio. Agora vai vir um maior. Pô, botar fogo no fio, me joga aqui nesse mato. Pô, eu dormi nessa cama hoje. Ela me mandou embora de casa. Aí eu ia dormir ali. Eu ia emprestar um colchonete ali. Um papelão, eu ia botar um papelão. Nossa, mas tá muito bem. Bora. Bora, pode ir ali, ó. Dá uma limpada ali. Caramba, viu? O negócio já caiu. Tiago, Cipriano. Pastor. Pô, tu viu? Nós tava bolado. Olha esse vindo com outro, rapaz. Tá vindo com outro já? Aham. Olha pra lá. Com outros filhos ali. Não dá pra ver eles, não. Tá muito escuro. Peça a Deus que te guarde e me dê sua paz. Viu, tá numa parte cheia. Sai daí, Matheus. Eu vou parar na Vem por aqui, ó. Vem por aqui, ó. Aqui, ó. E agora vai ser muito maneiro. Já. Bora, Jonathan. Bora, Jonathan. Pô, tu deu um monte de escorregão lá no mato. Olha a pingona lá. Bate isso nele tudo não, por favor. Ah, já deu Maria ali, ó. Olha Puxa agora, puxa. Eu sou um bicho. Ai, agora vai esquentar vocês aí. aí, ó. E disse que agora vai esquentar você aí. Pô, tá, o calor tá deixando até noite. Vamos lá. Tá? Ué, mas ela enche com calor? Que bobeira. É não, ué. Eu faz mais um pouco. E de porra nenhuma com essa porra não de socorro. Tá muito quente. Sai daí, Matheus. Tá muito quente.
vontade. Não, cara, vai encher. Ah, vai encher, cara. Não passa. Eu ainda tenho que encher. Ah, lá, tá vendo? Tá mais muito. Tá gravando essa porra. Ainda bem que tá no final do vídeo. Relaxa, falta 5 minutos. Tá cheia? Tá cheia? Não é? Tá mesmo? Ih, tá enchendo. Deixa lá, mais tempo. Tá muito quente? Não, aqui não. É aqui, ó. Fuga! Vale! Fuga, tá correndo pra lá? Puta, muito louco, Jonathan! Tá muito quente, tá muito quente. Tá muito quente. Pô, essa fogueira aqui, gente, dá pra ver. Tá muito quente. Tá fora do normal. Tá fora do normal, mano. Mas aí eu pode fazer um vazio depois? Não. Ele é maluco, vou colocar a bola. Caramba, pegar fogo! Ah, não, tá maluco. Tá cadê a fogueira? Aí tá querendo demais. Tá muito quente, cara. Quem tem coragem de sentar aqui, ó? Ali perto da fogueira. Me dá o quê? Quero ver. Me dá o quê? Me dá o quê? R$100. Tá bom, me dá o quê? R$100. Tem que ficar lá 10 segundos. 10 dinheiro eu tenho. Olha o sol tá me dando. Só que me grama. Que é isso? Tá bom, Dá calor. Olha o gol. O gol da servidão. Dá pra ver? Dá. Tá iluminando bem aqui, ó. Ai, a bola do pipoca tá tentando filmar. Agora daqui pra lá não dá igual. Tá dando pra ver. Faz de novo, peraí. Deixa eu botar zoom. Faz agora. Peraí, ficou parado. Foi? Que é isso, mãe? É o sol de noite. Tá frio. Pega a bola, pega. A bola. Não, tá dura ainda. Pega a mão. Pega a mão já, pega a mão. Ai, Foi? É o fogo, mãe, é o fogo. Aí, já. A bola tava vazia pra pegar na federação. Eu cuidado que tem uma parte aí. Não, aí tem bastante música. Horrível esse médico, esse jogo. Horrível. Os donos da casa não vai reclamar. Pô, mas futucou aqui tudo, hein? Não, fiquei mesmo. Deixa eu ver. Pô, meu Deus. Tá reclamando de quê? Pô, tá tudo futucado. Você tem mensagem, ele botou alarme, botou cronômetro. Você viu? Pô, ligou Bluetooth, é isso aí. Não sei pra quê, não tem ninguém pra ela conversar. Conversar? É só pra acabar com a minha bateria lá. Conversar no Bluetooth? Não, mandar. Ela. Conversar, eu conversei na sala de aula com Bluetooth. Não. Manda aqui, Asa. Não vou tirar não, né? É. Quê? Foi? O que é? Anda, vai lá. Agora não dá não. O que é? Agora não tem como. Tá em cima. Será, mano? Me belisca, mãe. Machuca.
Pô, vira como falta, gente. Perdeu. Hã? Vira como falta, perdeu. Mas nós somos. Ficou pra todo mundo, tava quase no fim. Se é que o chato da casa vai reclamar, né? Não reclama não. Ninguém não tá reclamando, né? Entendeu? Não. Tem gente que fica toda hora pedindo aí, bora, faz fogueira de novo pra me queimar isso na minha casa. Mãe, tava muito alto, tava quase botando fogo na tua casa. Anda. Vai bater assim. Anda quieta. Mania feia, ficou batendo nos outros. Da minha filha. Vai bater minha bunda. Caramba, vai com isso. Vai ali, faz ali uma macaquinha sem fumar. Anda quieta, não tem uma boa. Filha, me dá pra me pegar. Anda quieta. Vai, esse livro. O livro maior. Não, vai. Não. Espera que eu tenho que atacar. Não, foi aí. Puxa aqui lá no pescoço. Vai, puxa aqui. Ei! Hein, Johnny? Caralho! Subiu! Ai, eu pego a bola. Não, Felipe. Vai. Não, agora já era. Foi? Agora já era. Quero o quê? Já disse. Já o quê? A paradinha de ligar o telefone na casa. Realmente não posso entender que não ia. 8806. Deixa eu mal. Ah, tá. É o patinho. Fumaça de novo. Tá, esqueci de falar. É como a luta, né? Olha, joguei um negócio ali. Eu tô maluco, ele acha que eu vou lá na igreja dele. Tadinho. Olha, parece que tem duas câmeras. Foi aí pra mim, ó. Tem uma aqui. Né, Bartô? Ó, porcaria. Só porcaria mesmo. Eu sei. Capaz dela ser estourada. O índio pouco não dá mais, o resto é tudo música doida, maluca. Tem nada que presta. Mãe, fica na tua. Não sei nada. Fica na tua, tô melhor que faz. Verdade. Que já foi. Eu tenho. Dá um sorriso pra câmera, vai lá. Mãe! Dá um sorriso pra câmera. Dá um sorriso pra câmera. Vai, dá um sorriso. Faço mais não. Tá tudo escuro, não tá vendo nada. Mãe! Mãe! Às vezes isso aqui, ó. Ó, onde fica aqui? Ah, tava aí. Você não sabe? Calada, não falar isso da sua mãe. Tira. Ela vai ter que me ensinar, mano, pra você fazer.